Oi, gente, eu sou o Jotinho. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E rapaziada, dessa vez eu trago um vídeo muito da hora no PKXD. Pois é, rapaziada, hoje eu vou mostrar pra vocês um bug que tem aqui no jogo, que tem aqui no PKXD, que dá pra você fazer aí, né? E você conseguir ganhar gemas e moedas aí no seu PKXD, rapaziada. Sim, ganhar muita gema e moeda de graça, sem precisar gastar nada. Pois é, rapaziada. Mas ó, antes de eu mostrar esse bug pra vocês, já desafio. Você deixar aquele like no vídeo, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho aí que o seu dedo me em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou estar tá te dando gemas do PKXD. Vamos lá: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comenta aí embaixo. Eu consegui. E comente o seu nome do PKXD, fechou, rapaziada? Bom, outra coisa também é que nesse vídeo eu vou estar tá falando uma palavra secreta pra vocês. E quem acertar essa palavra secreta? Eu também vou estar tá dando gemas. Tá? Então assiste o vídeo até o final. Assiste o vídeo completo para você descobrir que Palavra secreta vai ser essa, beleza? Bom, rapaziada, tô aqui no meu jogo e olha só, tá? Já vou falando pra vocês que esse bug só funciona se você tiver aí, rapaziada, no celular, tá? Por isso que eu tô aqui no emulador dessa vez, tá jogando aqui na, na versão desse, do celular, porque normalmente eu jogo pelo computador, tá, rapaziada? Então, esse bug só vai funcionar se você fizer pelo celular, não funciona pelo computador, né? Se você joga aí o PKXD pelo computador, não vai funcionar, tá, rapaziada? Então já vou avisando logo pra vocês, pra depois, se ele falar assim, ah, Jotinho, eu não consegui, o que, que aconteceu? Tá? Então, vamos lá, rapaziada. Eu vou explicar o passo a passo pra vocês. Lembrando, tá? Você não vai ter não tem chance de perder sua conta do PKXD. Porém, você tem que vir aqui antes, ó, oh, rapaziadinha. Antes de você começar a fazer esse bug, você tem que vir aqui no seu celular. Vem aqui nas configurações, tá, rapaziada? E aqui, você vai ter que colocar a sua conta, vincular a sua conta. Normalmente vai aparecer que sua conta não tá vinculada. Caso você não tenha vinculado ela ainda, você tem que colocar um e-mail na sua conta e uma senha, tá? Por quê? Porque você vai precisar sair dessa conta? E se você sair aí da sua conta sem o um e-mail e sem, aí você vai perder a sua conta do PKXD. Então você tem que colocar um e-mail e senha na sua conta aí, bonitinho, tá, rapaziadinha? Então coloca aí pra você poder fazer isso aí, tá, rapaziada? Bom, vamos lá agora, vamos pro bug. Mas antes de tudo, também, gente, ó, quem não me segue aqui na Yumi, já vem me seguir aqui na Yumi também, tá, rapaziadinha? Eu quero ficar famoso aqui, ó. Segue aqui, tá, rapaziada? Eu quero ver geral me seguindo aqui. Tô sempre aqui ó, postando coisas com vocês inscritos, tá? Então já segue aqui pra você poder estar tá participando da Liume. E se você quer que eu adicione você aqui no PKXD, você quer que eu te adicione pra poder jogar comigo? Então faz o seguinte, ó: vira um membro aqui do canal. Tem aí, ó: Vira um membro, seja um membro aqui do canal, tá? Pra você poder estar tá virando aí, é, pra mim poder estar tá adicionando no PKXD. Porque agora a minha lista tá lotada, né? Então eu só tô, só tô adicionando agora quem é membro aqui do canal, tá, rapaziada? Então aproveitem, tá? Bom, vamos lá! Outra coisa também, gente. Ó, antes de eu mostrar pra vocês o bug, tá? Rapidão, tá? Eu tô fazendo live todos os dias jogando PKXD com vocês. Vocês gostam de live de PKXD? Comenta aí. Eu tô fazendo no meu outro canal, tá? Então, se você gosta de live de PKXD, vai aqui no comentário fixado. E você vai estar tá encontrando esse comentário aqui. Então você vai vir aqui ó, canal de live, tá? Você clica no link, tá, rapaziada? E aqui você se inscreve no meu canal de live e ativa o sininho, tá? Eu tô fazendo live aqui ó de PKXD, dando gema para vocês. Tô jogando Stumble Guys com vocês. Aí, Tá se divertindo muito todos os dias à tarde. Tem live aqui, tá? Então se inscreve e ativa o sininho. Quem é aqui, ó, assistir as lives, eu também tô adicionando no PKXD, beleza? Bom, agora sem enrolação, vamos pro bug, que é o que mais importa, tá? Depois de vocês terem colocado A sua conta, né, vinculado a sua conta com o um e-mail aí no PKXD, rapaziada, vocês vão simplesmente vir aqui, ó, na aba de amigos, tá? Vocês vão clicar aqui, aqui nos seus amigos e aqui do lado vai ter convidar amigos, tá? Você vai clicar e aqui você tem que fazer, ó, traga um amigo para o jogo para ganhar recompensa. Traga dois amigos no jogo pra ganhar recompensas. Traga três amigos no jogo pra ganhar recompensas. Traga quatro amigos pro jogo pra ganhar recompensas. E traga cinco amigos do jogo pra ganhar recompensas. Pois é, vocês vão ganhar moedas aqui logo de cara. Vocês vão ganhar 3.000, mil, 4.500 mil moedas. E nessas caixas aqui tá vindo gemas. Pois é, rapaziada. Então você vai fazer o seguinte: você vai clicar aqui em convidar amigos, tá? Uh, e aí, quando você apertar em convidar amigos, vai aparecer pra você copiar um link, tá? Você vai copiar esse link e vai salvar esse link aí no seu WhatsApp, por exemplo, tá? Coloca, manda esse link pra algum amigo seu ou, ou você salva esse link em algum lugar, tá? Depois de ter é salvado o link aí, bonitinho, você vai simplesmente sair do seu PKXD, tá? Você vai vir aqui ó, na, na, na ferramentazinha e vai clicar aqui em Logout, tá, rapaziada? E aqui você vai sair do seu PKXD, tá? Bom, saiu da sua conta. Agora a gente vai pro seu celular, tá? Vamos fazer o seguinte: aqui na tela do seu celular, tá, você vai vir aqui, olha só nas configurações do celular, tá vai vir aqui na parte de aplicativos, tá lembrando só que uh, funciona em qualquer celular tá rapaziada, você vai vir em aplicativos e vai procurar aqui o aplicativo aqui do PKXD, tá rapaziada bom, encontrou aqui o PKXD, bonitinho vocês vão vir aqui em armazenamento e vai aqui ó, clicar aqui ó, em limpar cachê, tá rapaziada, limpou o cachê, você vai vir vai fechar aqui o jogo, tá bonitinho Tá? E agora você vai voltar lá pra tela inicial vai abrir o seu PKXD mais uma vez e vai clicar aqui ó, novo jogador, tá? E aqui você vai criar uma conta nova, tá? Porém, calma aí, tá? quando você for clicar para, quando você for criar essa conta nova depois de ter limpado o cachê, você vai naquele link lá que eu falei para vocês, é né? que vocês salvaram. Vocês vão clicar naquele link, vocês vão abrir entrar no jogo pela aquele link. Vou dar um exemplo para vocês. Vocês vão lá no seu WhatsApp, tá bonitinho, tá? Viu a mensagem lá no WhatsApp do link que você salvou? Você vai clicar naquele link. Link, e aí, ele vai abrir o PKXD, rapaziada. Automaticamente, né? Assim que abrir o PKXD, você vai criar uma conta nova, tá? E aí, uma conta nova aqui bonitinha, você vai clicar aqui em concordar e continuar. Lembrando, vocês têm que fazer, tá? Vocês têm que entrar no PKXD depois de ter limpado o seu cachê. Foi lá aquele link. Você tem que abrir aquele link para poder funcionar, tá, rapaziada? Senão, não vai funcionar, não vai adiantar. Por quê? Porque com aquele link você vai estar tá meio que sendo o seu amigo que você vai estar tá convidando. Pois é, ao invés de você estar tá pedindo para as pessoas é, simplesmente criarem a conta, entrarem com o seu link, você mesmo vai estar tá fazendo o procedimento de convidar o um amigo. Então, o amigo vai ser você mesmo, entendeu? E aí você vai vir aqui, ó. Clicou, ganhamos gema, beleza? Normal de toda conta nova. Vai criar um personagem aqui, vamos criar um personagem aqui, ó. Vamos colocar uma camisa aqui uma calça muito braba nele aqui. Pronto, cri cri criamos nosso personagem aqui e vamos colocar um apelido. Vou colocar aqui o Bug do Jotinha Vídeo. Vixe, pronto. Vamos clicar aqui, ó. Aí aqui a gente vai clicar em jogar como convidado, tá? Rapaziada clicou. Aí pronto. Estamos aqui, ó, na minha conta nova que a gente clicou como convidado. Beleza, a gente vai fechar aqui, é, aqui vai acabar ganhando algumas gemas, ganhando algumas coisas aqui, ó, registrar, tals. Beleza, né, Cri criamos essa conta, o que, é que a gente vai fazer de novo? A gente vai pegar, vai fechar o jogo, tá, vai vir aqui, ó, pra fechar o nosso PKXD, tá Vamos ver que chegar aqui, ó, fechamos o PKXD, tá, rapaziadinha Fechou o PKXD, vocês vão mais uma vez nas configurações, tá Vai vir aqui em armazenamento, tá, em aplicativos, desculpa, tá, vem aqui no PKXD Tá? e vocês vão pegar em um armazenamento. Vocês vão limpar aqui mais uma vez o cachê, tá, rapaziadinha? Bom, depois de limpar o cachê, vai aparecer para vocês limpar o cachê aí mais uma vez. E aí depois de limpar o cachê, você vai fazer o procedimento mais uma vez. Vocês podem fazer esse procedimento cinco vezes. Tá, vocês vão fazer esse, esse procedimento cinco vezes aí no seu PKXD, tá, rapaziada. E assim que vocês fizerem esse procedimento cinco vezes com o seu link, tá abrindo o seu link cinco vezes lá bonitinho. Você vai voltar para sua conta principal do PKXD, tá? Bom, rapaziada, depois disso, depois de ter feito as 5 vezes, você vai voltar para sua conta do PKXD normal. E aí, quando você foca em amigos, né? Aqui, ó. Aqui no de vocês vai estar tá a partezinha para você clicar em convidar amigos e lá você vai resgatar aí as recompensas, tá? Ah, Jotinha, eu não quero fazer isso de limpar cachê. É só você convidar cinco amigos de vocês, que você já vai ganhar algumas gemas e ganhar moedas aí também, tá? Caso você não queira fazer esse passo a passo, é só você chamar cinco amigos novos aí. Pra, pra usar aí o seu link né, no PKXD, uh, o seu link de convite. E simplesmente você vai ganhar da mesma forma. Porém, caso você já tenha seus amigos que jogam, dá pra você fazer dessa forma aí uh, direto do seu celular mesmo, você sozinho, tá, rapaziada? Mas já tenho, eu quero ganhar mais gemas além dessas. Eu quero muito mais. Como é que eu vou fazer? Faz o seguinte, tá, rapaziada? Vai aqui no comentário fixado do vídeo agora. E aí você vai encontrar aqui, ó. Use o meu código do Kawai e ganhe gemas. Vocês vão clicar nesse link aqui, tá, rapaziada? E aqui você vai usar o meu Código do Kawaii tá. Lembrando, se você já usar o código do Kawai, você já vai ganhar 60 reais, tá? E aqui, ó, você vai baixar o aplicativo do Kawaii, vai criar uma conta, tá? E depois você vai colocar o meu código de convite, que é esse aqui, tá? Quem coloca o meu código de convite já ganha dinheiro direto do Kawaii e também eu tô dando gemas pra vocês, tá? Então aproveita aí, tá, rapaziadinha? É uma chance boa também pra vocês poderem estar tá ganhando gemas aí. E olha só, tá? A palavra secreta é basicamente eu consegui, tá? Eu quero ver aí todo mundo comentando Eu consegui, tá? Que eu quero ver quem vai acertar essa palavra secretinha Tá, rapaziadinho? Então é isso, rapaziada Espero que tenham gostado do vídeo Se você gostou, não esquece é de é deixar aquele likezão Que é bem importante Compartilha pra todos os seus amigos aí E é isso, rapaziada Aquele abraço Valeu, falou e fui!